Eu sou Giovana Veríssimo, goiana. Irei representar o meu estado, Goiás, no Miss Brasil B-Emotion 2018. Eu tenho muito orgulho de ser goiana. Eu amo meu estado de paixão. É um estado cheio de cultura, de belezas naturais. E a partir de hoje, como Miss Goiás, eu tenho a honra de elevar o nome do meu estado. Nos vemos no Miss Brasil B-Emotion 2018.